Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo pro vídeo e pro canal. Pessoal, mano, vamos arrebentar o botão de gostei. Se esse vídeo aqui chegar, ó, a 20 mil likes, galera, eu vou fazer um especial de meia hora pra vocês de Pokémon XYZ e também de Boruto. Mano, vamos mandar pra todo mundo, galera. Se cada um mandar pra dois amigos de vocês, eu tenho certeza que a gente chega nessa marca. Demorou, galera? Então, mano, manda pra todo mundo que você conhece, beleza? Bom, aqui embaixo tem um botãozinho verde pra você se inscrever no canal. Então, clica nesse botãozinho e se inscreve e também ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo, beleza? Então fiquem com o vídeo, valeu, falou e tchau! Tá, Alan, qual que vai ser o primeiro passo? Será desse Arceus do mal? Ele tem que fazer alguma jogada. Será que ele sabe que a gente foi escolhido pra lutar contra ele, digamos assim? Então já sei, a gente pode pesquisar alguma coisa na internet. Mas será que tem alguma coisa a ver na internet com o Arceus do mal? Ah, não sei, às vezes pode ter. Será que não existe? Eu acho que não, Alan, porque como que vai ter uma meio que uma entidade na internet? Como que uma pessoa vai ter visto ele já? Verdade. E se a gente pesquisar o Facebook dele? Alan! O quê? A gente não tá brincando, Alan, ele não vai ter Facebook. Verdade. Porque eu acho que só uma pessoa, só um Pokémon viu ele. Será que só o Arceus viu ele? Eu acho que só o Arceus viu ele em toda a vida dele, sabia? Verdade, porque, tipo, poucas pessoas viram... Não, quer dizer, né? Muita pouca pessoa viu o Arceus. É, a gente meio que viu ele, né? Na verdade, eu vi uma luz brilhando muito na minha cara. E eu não consegui... mas eu já consegui ver ele, sabia? Sério, Alan? Sim, eu já vi o corpo dele, já. Como que ele é? Me fala. Ah, ele tem umas patas meio pontudas, assim, meio dourada. Os olhos dele é vermelho. Ele anda em duas patas ou em quatro? Em quatro. Caraca, Alan, por que você nunca me contou isso? Eu te contei, você não lembra que eu falei do sonho lá que eu tive? Ah, mas eu achei que... Ai, eu não achei que você tinha visto ele. Eu falei que eu vi, eu falei, eu vi ele. E será que era ele mesmo? Lógico que era. Era a voz dele, tudo, ele tinha poder. Ele já me mostrou o futuro uma vez. Ai, meu Deus do céu. Será que então o Arceus do mal deve ser igual ele, só que meio de outra cor, não sei? Então, a gente tem que saber isso, entendeu? Ó, sabe o que a gente pode fazer? O quê? Se a gente perguntasse pro Arceus como é ele. Mas eu acho que o Arceus não vai vir se a gente chamar. Ele tem que vir por vontade própria, sabe? Uhum. Então, imagina, olha só. Se Arceus... Se ninguém quase viu Arceus, imagina essa escuridão em que... Imagina, né? Ninguém viu. Ninguém. Isso é verdade. Mas, Alan, vamos fazer uma coisa, então. Já que Arceus deu esse Pokémon pra gente, ele deve ser forte, né? Porque... Deve ser. Arceus deu pra gente. Vamos testar ele? Vamos, vamos. O senhor é muito pequenininho. O quê? Tu quer testar comigo o teu Pokémon? Eu vou testar aquele Venossauro ali, ó. Vou testar aquele Mega Venossauro. Nossa, verdade. Vai lá, vamos ver se tu consegue ganhar dele. Ô, tem um Mega Charizard, mas acho que você não vai alcançar até lá atrás. Ah, tá muito longe, deixa quieto. Vamos testar aqui, vamos ver se o meu consegue ganhar. Tá, nossa, ele é muito mais forte que o meu em level. Vamos ver se eu consigo. Que nível é? Que nível é esse 110, 110. Vamos ver. Nossa, nossa, Alan, parece que ele consegue receber muito ataque e dar muito ataque. Tipo, ele aguenta muito, sabe? É um Pokémon tipo tanque, né? Tipo, ele... entendi. Ele ataca não tanto, mas também não recebe tanto dano. Não, mas ele ataca bastante também, Alan. Nossa, ele dá muito dano mesmo. Olha, o Venossauro não consegue fazer nada. Você ganhou dele. Meu Deus. Tem outro ali atrás, vamos testar o seu agora, Alan. Ali, aqui, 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 ó. Aqui, ó. Tem outro. Mas o meu é pequenininho. Mas não importa, tamanho não é documento, Alan. Ah, o meu é pequenininho. Por que o meu é pequenininho? E esse que level, Alan? Ele é level 110 também. Então vai, vamos ver seu. Vai. Tá, vamos lá. Vamos ver. Ah, não tirou nada do Venossauro. Deixa eu ver. Agora tirou. Nossa, tá tirando muito do Venossauro, verdade. Vai, caramba. Vai ela. Ele é mesmo sendo pequenininho, ele consegue ter muita... Ele ganhou? Nossa, ganhou. Alan, esse Pokémon vai ser muito importante pra gente nessa batalha, porque você viu que ele aguenta bastante, né? Então o Arceus tava certo. Sim, então quer dizer que mesmo ele sendo pequenininho, ele é bom. Sim, claro que ele é, Alan. É um Pokémon lendário, olha isso.
Ah, então ele é muito bom, então. Tá. E Arceus O que que... disse que vai ter mais surpresa pra gente mais pra frente. Mas que agora ele não pode fazer nada. Só quando o Arceus do Mal deu o primeiro passo. Ai, mas quando? O que que ele vai fazer? Será que ele vai querer destruir a Terra de uma vez? Ai, não sei, porque ele deve ter algum plano, não sei. Ai. Se existe Pokémon na Terra, com certeza deve existir Pokémons em outros planetas, né? Será? Será que ele não tá destruindo os Pokémons de outro planeta também? Isso é verdade, né? Isso pode ser muito verdade. Há uma prova disso é as Clefairy e Clefable. Por quê? Porque tu não sabe que a Clefairy e a Clefable vieram da Lua? Ah, eu já vi alguma história em relação a isso, mas não sabia que era verdade isso. Eu já visitei um lugar que existe a Pedra da Lua. Você não sabia disso? Não. Um dia eu te levo lá pra você ver. Ai, existe tá a Pedra bom. Da Lua. Tá bom, vamos pra casa agora, que eu acho que não tem mais o que a gente fazer. Tem que esperar o primeiro ataque dele mesmo, né? Ah, lógico que a gente vai pra casa. Eita, que isso? Ah, que é isso? Isso é ketchup? É. Ah, peraí, tu veio comendo cachorro quente aqui, não, né? Ah, isso é sangue, Alan, eu não vi! Ai, isso é sangue! É sangue. Mas por que que... Porque tem sangue aqui. Tem sangue na frente da minha casa. Só tá Wizinho aqui. Tem mais sangue aqui, Alan. Ah, não, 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 não. Wizinho! Wizinho, você tá bem? Wizinho! Meu Deus, tem muito sangue aqui. Muito sangue aqui, Alan. Alan, tem muito sangue aqui, meu Deus do céu. Procura ele em todo lugar. Wizinho! Wizinho, sumiu, Wizinho. Sumiu algumas tuas insígnias aqui, ó. Sumiu minhas insígnias? Olha aqui. Meu Deus do céu, cadê o Wizinho? Nem no computador ele tá. Onde que ele pode estar? Cadê, cadê, cadê aqui embaixo? Peraí, tem uma carta aqui com a roupa do Wizinho. Quê? Tem uma carta e tem o estilingue dele, tem o esquilinho. Aquelas coisas lá que você deu de o presente. O presente que eu dei pra ele, meu Deus. Caraca. O que tá escrito aqui? Deixa eu ver. Agora vamos brincar. Me dê, meu irmão, me dê o meu irmão que eu dou o seu de volta. Ou ele já era. Não, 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 não pode ser. Tá começando tudo de novo, Alan. Tudo não pode de ser. Novo começando. Não pode ser, não pode ser, não pode ser. Eu nem salvei minha mãe ainda. É bom ele não saber da sua mãe também, esse Arceus, Alan. É verdade. Meu, eu entendi o que ele quer, Alan. Eu entendi. O que que ele quer? Ó, nesse recado aqui, fala que ele quer, assim, pra eu dar o irmão dele, que ele dá o meu irmão de volta. Ele quer o Arceus. Ah, não, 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 não. Por que que ele quer o Arceus? Ele quer sugar o poder do Arceus? Se eu não me engano, o Arceus me contou que ele ficou preso na escuridão em algum lugar muito tempo. E quando a gente prendeu o Mewtwo, o Mewtwo quase matou o Arceus, ele foi liberado. Então meio que o Arceus prendeu ele nesse lugar, eu acho. Ah, entendi. Então ele quer vingança. Ai, entendi, entendi. Talvez aquele lado mal lá daquele céu que a gente viu do Arceus, lembra? Deve ser dele. Alan, meu Deus! Ah, não, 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 não. Ai, que a gente foi fazer? E tu viu, né, que é bem maior do que a parte do céu, né? Normal, meu né? Meu Deus, Alan, ele tá com meu irmão com... Que ele sabe que a gente foi o escolhido pra derrotar ele. Será que ele é mais forte que o próprio Arceus? Não sei, mas Arceus tem princípios, né? Ele não. Então. Ah, não, não, e mais não, uma não, coisa, ele é do mal, né? O Arceus não faria nada de maldade. Lógico. Olha que sangue! Machucaram teu irmãozinho! Será que ele matou o Izinho? Não, não pode ser, não pode ser, não pode ser. Eu acho que ele não matou porque ele precisa do Izinho pra gente trocar com ele. O Izinho é meu amigo, se ele fizer alguma maldade com ele... O Izinho é meu irmão, Alan. Meu Deus do céu. Tá, eu tenho uma ideia, Alan. O quê? Você lembra onde que é o portal... Pro mundo do Arceus, né? Lembro. Lá na Elendração, então a gente tem que ir pra lá e ir pro mundo do Arceus conversar com ele sobre isso. Verdade, verdade. E o pior? O quê? Se esse cara conseguir ir pro portal onde tá o Mewtwo e conseguir trazer o Mewtwo de volta? A gente tem que destruir aquele portal. E esse é uma equipe, o Mewtwo e esse Arceus do mal. Ah, não, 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 não. A gente tem que destruir aquele portal o quanto antes, Ala. É Vamos lógico fazer que isso, a gente então. Tem que fazer isso. Destruir o portal. Ah, a gente tem um Pokémon, Alan. Lembra que a gente queria um Pokémon mais forte pra destruir? Verdade! Ele é muito forte, esse Pokémon. O Raptor pode fazer isso pra gente. Então a gente vai lá, destrói o portal. E depois a gente vai lá pra Ilha dos Lendários e vai pro portal do mundo do Arceus e conversa com ele. Isso mesmo. Então vamos lá. Pra onde que era o portal mesmo? Não lembro, não lembro. Acho que é pra cá, ó. Ai, eu vou voar com o Mewtwo, não quero saber. Ai, vamos, Alan. Vai.
Vou pegar uma Charizard. Ah, aí, vai. Beleza, beleza. Pra onde que era mesmo? Pra onde que era mesmo? Acho que era pra lá. Meu Deus, Alan. Se isso acontecer mesmo, se ele matou o Wizinho, eu vou acabar com a vida dele. Eu também vou, porque o Wizinho era meu amigo e seu irmão também. Ai, é verdade. Vamos chegar no portal aqui. Aqui o portal, Alan. Ai, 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 ai. Pronto, chegamos, chegamos. Vamos destruir isso? Lógico, a gente... Acho que... A gente vai saber que destruiu quando essa luz apagar, eu acho. Isso, então vamos lá.